Muito bem, pessoal, estamos aqui no Perek Yudzayin, Maseret Shabbat, Mishnah Vav. Estamos quase terminando esse Perek Yudzayin, ainda sobre Mukse, objetos que podem ser movimentados, podem ser carregados, quais os que não. Logicamente, estamos falando de um texto milenar. Então, os exemplos que a gente tem aqui são da época da Mishnah. Então, olha que interessante. Eles usavam vários tipos de utensílios, alimentos, verduras, diferentes de hoje em dia, que a gente utiliza. A Even Sheba Kiruyá, a casca de abóbora, ela era usada para pegar água do poço, só que a casca, ela vai boiar no poço. Então, eu colocava uma pedra sobre a casca para que aquela casca afundasse. Imimalein ba vem na nofelet. Se a gente consegue pegar a água com a casca sem a pedra cair, isso mostra que a pedra está bem presa nessa casca, lembrando que a pedra é mukse, e a casca também seria um mukse. Mas eu estou usando para pegar água, Mimalein ba, então a gente pode usar esse conjunto, casca e pedra, assim como um balde improvisado, não vai ser mukse. Ve'im lav, mas se a pedra não está muito presa na casca, ela pode cair, en Mimalein ba, aí a gente não pode usar isso para pegar água, porque aí a pedra vai ser como uma identidade própria, e pedra é mukse. Ainda continua a Mishnah sobre esse exemplo. Zemorá sheik shurá betapiach. Se o ramo de uma planta está amarrado a um jarro, de modo que é usado como uma corda para abaixar o jarro de um poço, memalim babe shabat. A gente pode pegar água com esse jarro no shabat. E o ramo, que seria mukse, ele sozinho, nesse caso não vai ser mukse, porque ele vai estar em conjunto com o jarro e ele absorve uma utilidade permitida no shabat. Tá bom? Então essa Mishnah, de uma maneira geral, está explicando o que para a gente? Um utensílio, uma pedra, por exemplo. A pedra é mukse. Mas se eu uso ela junto com uma casca, com uma abóbora oca ou um coco cortado no meio para pegar água num poço, para afundar, então a pedra e o conjunto coco, se estão bem presos, ou abóbora, a casca de abóbora, conseguem pegar água do poço, então não é mukse. Mas se a pedra está solta ao ponto que a gente pode identificar ela como um utensílio separado, então ainda é mukse. Tá bom, pessoal? Hazak u Baruch, até a próxima Mishnah.